Oi, tudo bem? Meu nome é Oscar Smith. Seja bem-vindo a TP Fã, fã de filmes, séries, notícias. O filme que passa na tela dos sucessos é o filme Zapped. Zapped é um filme dos Estados Unidos, é um filme de 2014. O filme é baseado no livro Boys, Iris, Dogs, de Leslie Margolis. O elenco do filme tem a Zendaya, ela é conhecida pelo filme O Homem-Aranha de Volta ao Lar. E no elenco também tem Spencer Bolt, conhecido pela série da Disney, Lambs Hearts. Zapped é uma comédia. Zapped é um gênero fantasia, comédia e romance. É o gênero do filme. A música é Tomushi, por Zendaya Coleman, ela canta essa música. Esse filme foi lançado no Brasil de 10 de agosto de 2014. Esse filme teve um orçamento de 3 milhões. Foram gastos para fazer esse filme 3 milhões. O nome do filme em Portugal é Zapi. O nome do filme em Portugal. Esse filme teve uma aprovação até boa no site Rotten Tomatoes de crítica, 63%. Foram até boas as aprovações pelo filme. 63%. A Zendaya Coleman, a atriz que faz o filme Zapped, já participou de várias séries da Disney. A série que ela estreou foi na série Shake It Up. Ela estreou nessa série Shake It Up. A estreia foi de 2010 a 2013, nessa série da Disney Channel. Zapped estreou no canal da Disney Channel. Esse filme é baseado num livro e é um filme que vai passar na tela de sucesso, se você gostou. Inscreva no canal para ter mais informações sobre filme, TP Fã, fã de filmes e séries. E aí, irmão? Ô, acabei de chegar no cursinho de inglês. Tô aprendendo inglês. Bom. Legal, hein? Inglês. Eu adoro inglês. Tem umas aulas que eu tô fazendo, já tem umas palavrinhas. Que eu já posso falar, sei falar gato, cats. Se hoje eu vou falar uma palavra em inglês com minha namorada. Amor, em inglês. Amor, é. Amor, você. Vai. I love you. Tá até que a música em inglês. I love you, baby. Amém, menina. Tô aprendendo inglês. Bye. Tchau pra vocês. Oi. Hoje eu vou em inglês. Escrevo as frases. My name is romântica pra minha namorada. Oscar em inglês. Speak in inglês. Oi. Oi, amor. Oh. Você sabia que eu tô aprendendo inglês? Eu aprendi várias palavras em inglês. Eu aprendi a falar eu te amo em inglês. É I love. Eu aprendi outras palavras. Você pode aprender também. Não? Você não gosta de inglês? Então tá. Falar tchau, bye pra você. Tchau, bye. Tchau, amor. Amo. Tchau, então.